Eita, é muita vibração, doido. Olha ele vibrando. Nossa, isso sim que é treta. Cara, ele tá muito forte. Minha mão tá tremendo, velho. É muito, a vibração é muito forte. Não sei porque eu tô gravando isso aí. Eu queria gravar ele desse jeito. Ai, que bonitinho! Que bonitinho. Que foi, gato? Que foi, gato? Eu tô no meio de um golpe, pera aí. É aquele do Humani que a gente tem que pegar o insurgente. Então é esse mesmo. Por que eu tô falando isso? Não sei. Vou acabar com o vídeo. Tchau.